final de semana inteiro no meu aniversário! Demorou, mas chegou, gente, meus 19 anos. É mentira! 27 anos! Parabéns pra mim. 27 anos, gente, é muito, né? É, a gente vai curtir, gente. Calma, filho, tô indo. Tô indo, dá com pressa. Vamos curtir meu aniversário aqui em Porto de Galinhas, um lugar que eu nunca vim, gente, mas eu sempre quis conhecer, né? Porque Porto de Galinhas é muito lindo. I am made to be free. Tá a família inteira aqui e a gente tá descendo agora pro nosso café da manhã no meu aniversário. E vocês vão passar o final de semana inteiro, né? Vai ser super legal, gente. Vamos lá. O John, ele não tá querendo cantar parabéns pra mim. Filho, canta parabéns pra mamãe. Não. O que ele tá pensando aí? Mãe tá com ciúme. E você, canta parabéns pra mamãe? Happy birthday to you. Bora, bora, bora. Ela tá filmando, não é só pra... Ela só tá filmando. Nosso café da manhã tem carne. Uma refeição. Isso aí o quê? Isso aqui é um nome chique, né? Botaram nome chique pro misto quente, gente. Creme, sei lá. Creme, é isso aqui que a gente tá comendo. Troquei de roupa, gente. Olha o maiô que minha mãe me deu de presente. Que lindo! Aí eu coloquei esse shortinho aqui, ó. Mas aí pra entrar na piscina eu vou tirar. Vamos lá, que tá todo mundo curtindo muito. É meu dia. Tem um mar bem aqui na frente, galera. Vem ver comigo. These roads of flames are catching a fire. Bom, é que a água do Nordeste é quentinha, então... É. Dá pra ir dar um tipo um. Tá, mas eu quero um drink. Será que vai cair um temporal no meu nível? Será? Já choveu, né? Mas vamos torcer pro sol. O sol vai aparecer até meio-dia. Com certeza vai aparecer um sol aqui. Belíssimo. Só se for amanhã, né? Amanhã eu acredito. Mas hoje, gente... O que, que é isso? Nossa? Não. Tá saindo ainda. Nossa, é sem álcool, hein? É sem álcool. Os gregos, ele grava. Hoje eu tô fazendo 19 anos. 19 anos? Aham. 19 na carteira. Ai, gente, que horror, velho. Tem gente que diz que eu tenho cara de 18. Consegui meu drink de aniversário, gente. Caiu a chuva, cara. O Diego tá lá ainda fazendo dele. Eita, Glória. Um brinde. Feliz 27. Nem tava chovendo, cara. Do nada. Um brinde. Ó, vai fazer xereta, meu drink. Você que fez? Não, né? Foi o moço. Agora, eu não sei se ele botou álcool, mãe. Botou? Não. Que delícia. Delícia mesmo. Tá mesmo? Quer que eu faça pra você? Depois eu faço. Olha o que ele quer, ó. Prova, vê se você gosta do drink da mamãe. E aí? Delícia? Opa! É muito fundo, John! Até a mamãe vai. Feliz aniversário já! Você preparou meu bolo? É a moça. A moça preparou meu bolo? Então tem surpresa pra mim? É sério? Gente, ela me contou, vai ter uma surpresa. É nóis. Um brinde ao meu aniversário! É meu. Vai, bebe. Bebe, gente, que delícia.
ela e seu verão. Verão. Ai, tá um calor aqui, hein? Porto. Calor pra caramba. Tá queimando aqui. A galera saiu toda da piscina por conta do temporal que deu. Gente, soprou a piscina todinha pra mim. Olha. Vixe, Maria. Eu vou comer no aniversário da minha mãe todas as carnes. Todas as carnes. Chegou nossa comida aqui, graças a Deus. Gente, fizeram super amizade ali com o Misael. Conversando a Bessa. Eu perdi seguidor, mas tô começando de novo. Tu foi cancelado na internet? Por quê? Ih, estamos com cancelado na internet! Eu quero saber, Israel, por que você foi cancelado? Porque eu deixei de ter evangélico. Na pandemia ainda, o Poço tava quase morrendo e ele deixou de ser. É sério? Mas Jesus te ama. Amém. Achou aí? O que importa não são os seguidores, o que eles acham de você. O que importa é o que Jesus acha. Isso aí. Evangelizei? É. Ele meteu o pé, foi embora. Ele saiu correndo de mim. Sempre dá briga. Não, olha só, pera aí rapidinho, quero ver se ela vai botar isso no vídeo. Vocês acham certo? Bota aí nos comentários. Todo mundo é família. A Adriana não é. Aí na hora de lascar, eles querem te lascar por quem? Com a Adriana, pra não se desculpar. Adriana! É certo? Adriana. Um, dois, três, quatro, ela só cinco, tá falando seis isso contra uma? Porque teve que comprar 10 cartas e duas contra 20, amor, só isso. Seis pessoas contra uma? Não, dá uma aliviada no menino aí. Adriana, calma aí que vocês vão ver, tadinha da Adriana. Calma aí. Não, eu quero entender por que eu tô tanta carta e vocês estão. Vai comprar. Eu avisei, né? O 7 tem que ficar em silêncio, pai. Aí encontrei as minhas amigas aqui. Um, dois, três. Quero cumprir feliz. Y que cumpla mucho más. Buon Natale a te. Buon Natale, buon Natale. Buon Natale a te. Bate, así. Bate. Yeah. Parabéns a você nessa data. Cantou bem. Dia 5.
seguinte, gente, cantamos ontem no karaokê até tarde. E viemos parar aqui nesse lugar hoje, ó. Olha esse céu azulzinho. Nem parece que a gente tá no mesmo lugar. Vamos agora fazer um passeio aqui de caiaque. Aquele caiaque transparente. Que paradise. Tá tudo bem? Tá tudo bem? O que você tá fazendo? É uma copa. Ah, é, filho? Olha. Castelo de areia. Olha, gente, o meu. Incrível. Perfeita mesmo. Cadê o sorriso, Padinda? É muita alegria. Já passou, ó. Eita, jogou na minha cara, né? Ui. Eu não passei não, Júlio. Eu nem trouxe, na verdade. Tu passa em mim? Tem cheiro? Eu não abro o nariz. Super protegido. Ah, cheiro bom. Cheiro é? Muito bom. Cheira. Não é? Gente, quase um bicho. Rapaz do bicho. Tem salva-vidas aqui nessa praia, gente? É? Que isso? Salva-vida pra cá, tô igual um frango. Não sei o que eu estou fazendo com esse colete, mas já estou pronto, gente. Ai, será que dá medo? Tá com medinho? Já tô com medo dessa menina aí na frente. Você tá com medo? Ajuda teu pai, mas se tu derrubar isso aí. Se o negócio cair dentro do mar, não sei o que fazes. Dião, não pode jogar o corpo. Ai! Foi mal. Deus. Olha os peixinhos! Aqui, filho! Peixe na mão, vai sair de graça. Caraca. Vai, Vico. Vai, Vico. Meu Deus. Tá falando sério? É muito mentiroso. Tico. Tá vindo de jangada buscar a gente? Que é isso? Passeio top! Muito bom! Cara, o passeio foi top demais. Já tô aqui no hotel já, gente, me arrumando de novo. Vai lá pra baixo, que eu vou curtir aqui o hotel e tal. Hoje ainda chega a Larissa, minha amiga, gente. Ela tá vindo lá de Maceió pra poder curtir o meu aniversário, que é o final de semana inteiro, tá? Tá sendo lindo. Gente, eu tô amando, sério. Tá super divertido e tal. Eu acho que é melhor do que fazer festa, juro. Brinco fluorescente, cordão fluorescente, biquíni fluorescente. Opa! Do nada, gente, eles estão dizendo que tem uma surpresa aqui no hotel pra mim. Quem preparou isso? Foi você, Vico? Foi você? Adivinha. Quem? Diego! Eu e o hotel. Tô indo, gente. Alguém pode me ajudar? Porque eu não tô enxergando. Ai, tem comida? Olha o grau. Tô chegando na minha surpresa. Obrigada, meu aniversário. Obrigada mesmo. Uou! Ai! Olha o burro! Parabéns pra você! Parabéns pra você! Pelo seu aniversário! You can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you I'll always share. Because when the sun Eu sou um gordinho gostoso, gordinho gostoso, sou um gordinho gostoso. Acordei cedo hoje, gente, vim direto pra piscina pra curtir bastante meu dia. E olha, o John aprendeu a nadar, galera. Vai!
Eita. Peguei. Você é um peixe? É? Então tá bom. Ele é um peixe. Vai, peixe. Vai, peixe. Mamãe. Cadê o peixe? Mamãe. Olha lá o outro peixe. Saindo aqui da piscina, galera, porque a gente vai fazer um passeio agora de bugre. Por aqui, ó, pro Porto de Galinha. Opa! Tá indo aonde, Pri? Aqui pra dar pro seu esposo. Oh, meu esposo. Ele tá indo, Diego. Aí, dá para o meu esposo, obrigada. Não tô indo muito bonita pra esse passeio, não, gente. Vou desse jeito. É só sentar no bugre, né? Cadê o bugre? Bugre, você tá falando errado, eu tô falando errado. Ai, é bugre? Eu sou bonita, sou, e vim para a causa. Sou basiquinha. Ficou bom? Calma, eu tenho que espalhar. Eu incomodo gente feia. Ai, que gato. Vamos com Deus. Bora, Creito. Anima as meninas, Creito. Pessoal aqui com o Creito aqui, ó, gente. Vamos nós. Aí, seu Vico. Você pode botar... Que foi, Dodd? Falei pro meu pai que eu queria uma caminhonete que fizesse. Minha mãe agora vai subir, diz ela que é fazendeira. É propriedade de pessoas. Aê! Rose! Pra foto ficar bonita tem que sentar. Então. Só mulher não leve vida, né? Aí, aê! Só virar agora. A foto vai ficar incrível. Vai, vamos tirar então a foto, vai. Aventureira! Aí você tá bom! Sentou igual um cavalinho, né? Agora desce. Vambora, deixa eu levar. Olha, olha! Ah! Rose! Eita, que entramos na caverna! Vamos ver o pôr do sol, me ver amar. Lindo, né, gente? Graças a Deus, foi embora o sol. E também foi embora a nossa viagem. Esse foi meu aniversário, galera. E ano que vem tem mais, hein? Um beijo!